no meu canal, eu tô aqui na bancada de produção de pesquisa e desenvolvimento da TPNet, e a TPNet desenvolveu um produto muito interessante, que é uma necessidade que eu tenho e muitos de vocês vão ter. Num sistema de CFTV, de câmeras, não tem problema ficar cheia a tela não, eu geralmente faço isso. Num sistema de CFTV, de câmeras, quando você tem muitas câmeras, fica um bando de uma bagunça danada. Então o que que acontece? Eu pedi para que a TPNet desenvolvesse um produto, que você que está nos assistindo pode comprar esse produto, depois você vai lá no e-commerce da TPNet e verifica lá quanto é, quanto custa. O produto trata-se de uma régua organizadora para câmeras. Como é que isso funciona? Aqui a régua, nessa posição. Você vai entrar com a fonte de alimentação aqui, nesse conector, uma fonte de alimentação, e você vai ter a opção de 16 câmeras que você poder usar, poder ligar 16 câmeras. Ah, mas como é que é esses conectores? Ele é padrão 19 polegadas, você vai pegar essa régua e vai pregar no rack. Tem aqui as quatro abinhas, né? Você vai pregar ela no rack. Aqui nesse conector, você vai plugar na câmera com esse cabo que você pode comprar junto ou não. Eu não sei, vende junto ou vende separado? Separado. Vende separado. Você pode comprar esse conector aqui. Esse ele vai direto no DVR. Tá? Você vai plugar esse conector aqui, ó. Ah, mas esse cabo, qual é a distância? A distância que você quiser. Quiser não, né? Não dá pra fazer 2 quilômetros. Você pode fazer, por exemplo, 50 metros, 10 metros, 15 metros. Mas, em geral, você vai botar a régua e o DVR deve estar por perto. No máximo, vai estar um outro rack. Então, o que acontece? Você vai comprar um cabo desse, vai pedir para fazer um cabo desse no tamanho que lhe agrada. No meu caso, eu pedi para fazer um cabo de 1 metro. Para mim, estava ótimo. Tá ok? Aí, o que acontece? Vamos lá. Voltando para o produto. A questão do DVR, ela entra aqui. E aqui, ele é o cabo que vai para a câmera. Tem aqui na bancada, montado, um sistema que eu quero dar mais detalhes para você. Presta bem atenção. Vamos lá. Filma aqui. Só para vocês entenderem o cenário, é um cenário de teste. Isso aqui é uma fonte, tá? Uma fonte aí, sei lá, deve ser da China, tudo é da China hoje em dia. Que eu estou fornecendo 13 volts. Tá aqui essa fonte aqui, ó. A fonte tá aqui bonitinha. Ela usa uma garrinha de jacaré e tá ligado aqui nessa conexão. Dá pra ver certinho. Então aqui tem exatamente 13 volts. Eu não preciso do multímetro pra provar pra você. Vamos lá. Tá mostrando direitinho. Beleza. Aqui eu passo a alimentar todas as câmeras. Ok? Ok. Eu aqui liguei uma câmera num DVR, só que o DVR não tá aqui perto. O DVR tá longe, eu desliguei, ó. Aqui é o cabinho da câmera, do DVR. Esse cabo é a mesma coisa que esse cabinho aqui. Só que nesse caso aqui é um cabinho mais longo, porque o DVR tá na sala aqui do lado. Ok, gente? Vamos lá. Eu ligo esse cabo aqui na linha, bonitinha. Vou ligar aqui na 5, para a gente testar. Pronto, liguei aqui na 5. Aí, esse conector aqui de baixo é um conector que eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que ligar a câmera aqui. Vamos lá, cadê o cabo da câmera? Me ajuda aí. Era esse, não? É esse. Sim, é esse. Esse é o cabo que vai para a câmera. Então, vamos lá, eu tô no REC. Esse cabo vai vir por trás, né, e vai conectar aqui. Pode botar pela frente se você quiser. E aí você trava aqui com uma abraçadeirazinha para o seu sistema ficar perfeitamente parado, né, não ter erro, não ter problema. Você vai fazer ele por trás, ok? Vou tirar aqui. Você já entendeu o conceito? Vou botar de novo pela frente, só para facilitar o teste. Vou pegar esse conector e vou plugar na câmera. Agora eu preciso fazer uma explicação para você
qual foi a economia que a gente fez. Aqui, esse é um cabo multicoaxial de câmera. Chama multicoaxial? Qual o nome? Cabo com alimentação. Cabo com alimentação. Ele é um coaxial e ele tem uma guia com positivo e negativo. Isso vende em tudo quanto é loja, na Santa Efigênia, no Rio de Janeiro, em qualquer lugar. Então o que acontece? Eu liguei o positivo e o negativo aqui nessa posição. Por quê? Porque juntando os dois fios, permite uma corrente maior. Os elétrons passam mais gostosinho no fio, né? Para ser didático. Então o que acontece? Quando você chega do outro lado, eu não tenho positivo e negativo aqui. Eu só tenho positivo aqui no meio. O negativo, ele está aqui na malha. E aqui no conector eu liguei malha e o vídeo. Quando eu plugar aqui, internamente ele já está fazendo essa ligação para a gente. Ok? Aqui é uma câmera da Intelbras. Vou mostrar para vocês. Galera, isso é um vídeo técnico, né? Primeiro eu vou ligar aqui a energia. Liguei a energia. E depois eu liguei a câmera. Ok? Tá aqui, ó. A câmera, olha aqui todo o cenário. A câmera ligado com esse negócio aqui. E ó, ele já ligou lá, pode filmar lá. Tá vendo, pessoal? Ó, eu cheguei aqui com a câmera. Então, eu mostrei... O que, que eu mostrei? Eu mostrei que a câmera funcionou perfeitamente com a régua. Quero mostrar para vocês mais um recurso que essa régua tem. Qual é o recurso? Vamos lá. É esse balão aqui. Só que ele botou esse parafusinho que atrapalhou o meu vídeo. Mas tudo bem, faz parte. Vamos supor que você, lá na sua empresa, tem umas 3 ou 4 câmeras que tá longe pra dedéu. E você não quer ligar essas câmeras no cabo coaxial. Você quer ligar essas câmeras no cabo de rede. Cabo de rede, normal. Eles desenvolveram um acessório. Esse acessório é um balão. Balão, o que que é balão? Balão, deu quantos minutos? 5% de bateria, né? Mas vai dar tempo. Esse balão é um acessório que transforma o cabo coaxial em cabo de rede. Enfim, eu não sei detalhes do que tem aqui dentro, mas eles desenvolveram esse acessório. Aí o que que acontece? Você vai pegar a câmera, vai plugá-la aqui, vou tirar, ó. Tirei. Desconectei. Aí agora, ó, vou plugar aqui o acessório. Pluguei o acessório. Pluguei o cabo de rede. Galera, isso aqui é um cabo de rede normal, tá? Só pra vocês entenderem. Isso aqui é um cabo de rede normal. Pluguei o cabo de rede. Vai ter quantos minutos o vídeo? 8. Pluguei aqui a outra ponta que eles fornecem também esse acessório. E vou ligar aqui a câmera bonitinho. Primeiro alimentação e depois o cabo de vídeo. Ok? Liguei. E o troço tá lá, tá funcionando perfeitamente. Demora um tempinho a estabilizar, mas estabilizou. Volta aqui, Ricardo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dê um like nesse vídeo, compartilha. Eu vou colocar na descrição do vídeo o produto que você possa adquirir no e-commerce da TPnet. E também depois eu vou fazer um outro vídeo mostrando essa régua instalada no meu rack, lá na minha empresa, onde eu quis fazer essa instalação. Galera, um abraço. Não esqueça também de entrar na minha lista VIP. A descrição tá, o link está aqui na descrição embaixo. Um abraço, galera. Valeu!